Não é tripulado, levando 22 satélites. All right, still waiting for confirmation of the second stage LOX load, expecting that to wrap up any second. Now the booster. Stage 2 LOX load is complete. Tá aí, ó, totalmente completo. Now the booster, or the first stage of the rocket that you see on screen, is flying for the fourth time today. Having previously supported 1:35 para o lançamento. Nesse momento, vejam como viajar na velocidade da luz e não explodir a nave. Por enquanto, não dá para viajar na velocidade da luz, tá? Não sabe. Sérgio, será que o Musk vai adaptar a bateria do Tesla para soltar raio na luta com o que seria legal, né? 1 minuto. Fala, Sérgio, você recomenda qual telescópio para quem quer começar a observar o espaço? Celestron.com.br, 60 milímetros, tá? Para começar, o melhor que tem. Que orgulho ver você e seu Cícero Cariani. Valeu. Tá aí, ó. Falcon 9 em startup. Daqui da Flórida. Boa, garoto. Bora. Go for launch. And temos go for launch. Temos go for launch. So with that, let's sit back and watch as Falcon 9 takes our 22 Starlink satellites into Atenção, space. 30 segundos. 30 seconds. 30 seconds and counting. Eu li Floripa. Ah, você pode ter lido Floripa e eu que li errado, tá, cara? 20 seconds. Bora. Bora pro lançamento. É agora, hein? É agora. 15 segundos e contando. Bora na contagem, todo mundo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ligou. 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 E partiu. Vehicles pitching downrange. Vai, Falcon 9! Flórida! Greatest amount of external stresses as it ascends through the Earth's atmosphere. Vehicle supersonic. Veículo supersônico. Olha o barulho do foguete, olha o barulho, olha o som. Sente esse som. Max Q. Passou pelo Max Q. Máxima pressão aerodinâmica do foguete. Ó, ouça. Som lindo, hein? Som lindo. Sinfonia para os nossos olhos, ASMR de foguete, é isso aí. Now we're less than a minute away from a series of events that will happen in quick succession. Main engine cutoff, stage separation, second engine start one, hoje tem rato, fairing separation. Daqui a pouco, main não engine sei. Cutoff, or MECO, as it's written on that cara, timeline sei, there at the bottom rato, of your tá? screen, that's where all 9 Merlin 1D engines will, on that first stage, will shut down. Essa horinha não é muito boa para Next rato, will be stage tá? separation, and that's when, as the name suggests, the first and horinha second stages é will separate. Aliás, agradecer SES1, or second engine start Ana one, Lima. Is where Obrigado, we Ana. Light the Merlin back engine hoje on that second stage. Contribuidora and fairing separation is when those two fairing halves will separate ver de Manaus, and fall away from the second stage. Sérgio, cai, isso aqui eu já tinha respondido. Coming Obrigado, up now Ayana, to tá? main engine cutoff. Não, é daqui da Flórida mesmo. Flórida, tá indo certo, tá? Qual a próxima missão para a Lua? Ano que vem, tá aí, main engine cutoff. Desliga os motores e vai cutucar. Cutucou o primeiro estágio, voltando. As you just saw and segundo heard estágio over the ligando, nets, we had successful main engine cutoff, stage separation, and SES-1. We're now coming up on fairing separation tá for aí. The second stage. Coisa linda, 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 linda.
Mais um Falcon 9 subindo, rasgando os céus. É tudo CGI, não é, cara? Você não sabe nem é o que é CGI, cara, tá? Pra você falar isso. Atenção para a separação da coifa. 3, 2, 1, coifa liberada. Olha aí os satélites aí, todos empilhadinhos. Exposing our stack of Starlink satellites. We will be attempting to recover isso both é fairing halves using our recovery vessel, Doug. Both of the fairing halves that supported today's mission are flight proven, with one half flying for its engineer time and the other for its time. Falar. Aí eu te respondo. Daqui a pouco, hoje não dá para ver rato, tá escurão, tá vendo? Essa hora não é boa para rato, tá? Essa hora não é boa para rato. Ratos estão. Rato gosta mais da hora do almoço. Pousa de volta? Pousa, já pousa. The engine there attached to the second stage is continuing along with its burn, which will last about another 2.5 minutes. Já pousa. Designed and manufactured by SpaceX, Starlink is the world's largest satellite internet constellation. Starlink satellites operate in low Earth orbit, which enables the delivery of high-speed, low-latency internet to people living in remote and rural locations around the globe. Tá aí, ó, subindo o segundo estágio. Ó, coisa linda, ó, motorzão incandescente na tela. É, os ratos, essa hora não é legal para eles, cara. Eles gostam, tipo... Acquisition of signal, Bermuda. Eles gostam, tipo, hora do almoço. Aí os ratinhos gostam, tá? Finalzinho da tarde. Pô, finalzinho da tarde, eles estão tudo agitadinho. Vehicles on a nominal trajectory. Essa imagem tá em loop ou eu estou louco? Não está em loop, não, porque você tá louco mesmo, tá? É que eles ficam trocando. Everything continues to look good for both the first and second stages. Live views of that second stage on your screen now. A impressão que tá em loop, mas não tá, as I mentioned earlier, today's Starlink mission marks SpaceX's 53rd mission just this year and 252nd mission overall. O que você pode dizer sobre a política de preço de combustível da Petrobras? Cara, nem eu. E, aliás, são pouquíssimas as pessoas que manjam disso. Coming up in about 30 seconds, we will have entry burn. For the first stage, o pessoal não sabe, mas para definir esses preços aí, é uma equação gigantesca que leva em consideração vários detalhes que eu nem faço ideia, várias variáveis que eu nem faço ideia, e são poucas as pessoas que entendem essa equação. Tá? Alguns anos árabes reduziram o preço para barrar a pesquisa do xisto. Não adiantou nada, porque os Estados Unidos foi lá e furou tudo o xisto deles, cara, tá? Hoje tem treino? Amanhã, né? Segunda. Olha aí, ó. Entry burn. Três motores são ligados por 20 segundos para reduzir a velocidade do booster e ele pousar, tá bom? Booster has now ignited engines 1, 5 and 9. Stage 1 entry burn shut down. Tá aí, ó. Perfeito. Quando o homem voltar para a Lua, só vai ter uma distribuição. Espero que tenha, né, cara? Espero que sim. Beni Ferreira mandou 50. Muito obrigado, Sacano, por animar meu domingo. Curto muito a astronomia. É um prazer você representando. Valeu, Beni. Tamo junto aí. Obrigado pelo superchat, cara. A fama subiu na cabeça. Na minha, não, né, cara? Fama do quê? Ah, para de falar besteira, pessoal. Por que não fazer lançamento de dia? Fazem lançamento de dia, cara. Faz lançamento a qualquer hora. Não é só de noite, não, cara. Tá? O próximo projeto grandioso, igual o James Webb, cara, são os novos telescópios aí do Chile, tá? Stage 1 transonic. Bacana, estou com medo do meu filho ser terraplanista. Me indica uns livros infantis sobre astrofísica. Poxa, aí já. Então tem o livro da Lucy Hawking, tá? Tem um livro da Lucy Hawking, dela com Stephen Hawking. Eu conversei com a Lucy Hawking na Campus Party, tá? Então, Larissa, fale. Pegue o livro da Lucy Hawking e tem outro que é o livro.
Tem dois, tá? Ela escreveu junto com o pai dela, que é Stephen Hawking, tá? Atenção para o landing burn. Vai pousar, vai pousar. Atenção para o pouso do booster. Shortfall of gravitas vai ser o pouso. Atenção, olha a balsa aí sendo iluminada. 3, 2, 1 e... pousou! Pouso beautiful view. Olha só, cara, de noite com essa fumaça. Falcon 9, first stage has now successfully perfeito. Launched and landed. Lançou for perfeito. The pousou time. Perfeito. One of the signal, Cape. One of the younger rockets in our fleet. Tá aí, ó. Now coming up on second engine cutoff. Agora sim, o CGI que vocês gostam, ó. Agora sim, o CGI. Muito bem. Tudo perfeito. Sérgio, sou professor aqui em Ribeirão Preto. Como faço para ter você palestrando com meus alunos? Pô, James, manda, James, né? Manda um e-mail aí para sacane@gmail.com que a gente conversa, tá? Lucas Garcia mandou dezão. Fala, Sérgio, de Petro Viçosa aqui, Paula Cândido. Melhor divulgação. Boa, valeu, cara. Não sou melhor, não. Mas a gente faz o nosso trabalho. Abraço lá pro Japão. Valeu, boa sorte no projeto. Tamo junto aí, cara. Leonardo Pacheco, sou seu fã, Sérgio. Léo Pacheco de Natal. Valeu, obrigado, cara. Esse aqui eu já tinha lido. Esse aqui do Thiago também, da política de preços, né? Horário do eclipse também. É isso então, hein? Tá aí. Muito bem. Muito bem, muito bom. Lançamento realizado com sucesso.